hoje aqui destacando mais uma convidada, escritora e professora Regina Glícia. Dona Regina, primeiramente é um prazer muito grande nós estamos conversando com a senhora hoje, que nós tivemos também com o filho da senhora no último mês lá em Suzano, também o Nelson, que recebeu a gente excelentemente bem, estava conversando até em off com a senhora aqui. Primeiramente, dona Regina, bem-vinda à TV Fato. Muito obrigada a vocês por esse carinho. Eu sou uma pessoa que escreve por diletantismo, por alegria. Não me considero uma poetisa, não me considero uma escritora. Isso tudo é prazer que eu tenho pelo tempo que já vivi, pelas coisas que passei. Gosto de passar para a página o que tem. E agradeço a vocês com muito carinho terem me convidado para essa beleza de revista. Dona Regina, como começou esse gosto aí pela poesia? O pessoal vai acompanhar na revista também, mas vamos dar rapidinho aqui, só uma pincelada do que a gente conversou ali agora há pouco também? Pois é, como eu comentei na revista, né, entrevista, eu fui criada debaixo de muito rigor com meu pai. Meu pai, Edgar da Silva e Costa, era um homem extremamente culto, preparado, conhecedor das coisas, era maravilhoso. E ele obrigava muito que todas lessem muito. Obrigava muito esporte, obrigava muito a natureza. Nós fazíamos caminhadas pela serra, íamos à Serra do Itapeti todo mês de abril. No começo do mês de abril, íamos a pé, não tinha estrada, era no meio. Ali já começavam os precursores da geração saúde. Isso, e nós fazíamos essa caminhada até lá, respirando, e ele mostrando as plantas, ensinando o nome das plantas, e poetizando também. Ele ia declamando Guerra Junqueiro, ele ia mostrando para nós tudo que ele pôde, ele fez, para nos ajudar a conhecer as coisas, a viver melhor. Como era Mogi das Cruzes dessa época? Ah, era uma delícia, não é? Era uma delícia. O meu pai foi presidente do Clube Náutico Mogiano 15 anos, antes do Carlito. E ele obrigava a gente a nadar muito no Rio Tietê, que era límpido. Tinha a piscina era dentro do próprio rio, inclusive, era isso mesmo? Não, era um coxo. A palavra é coxo, você é tão jovem, você nem sabe. Com certeza. Mas estou aprendendo aqui hoje, hein? Uma aula com a escritora Regina Glícia. O coxo era uma piscina de madeira e as pessoas nadavam ali dentro. Na enchente ele subia assim e ficava mais alto, mais fundo, era muito mais gostoso nadar na enchente. E a senhora se formou, inclusive, professora de educação física. Eu creio que os primeiros passos já se começaram a dar a partir dali. Foi a partir dali. E tinha também as Três Cruzes que ele nos levava, fazia aí 5 horas da manhã, o sol nem tinha nascido, ele fazia a gente se arrumar e ir para as Três Cruzes, fazer a caminhada, fazer exercício, subir em corda. Era uma coisa, a minha casa tinha trave, tinha argolas, nós fazíamos... Um centro esportivo. Um centro esportivo, e ele obrigava. E ele tinha uma vida assim, muito saudável, né? Ele gostava dessa vida, assim, e muito intelectual também. É, vamos citar aí um dos livros da senhora, justamente, que é dedicado a pessoas, é isso mesmo? Um dos livros entre os 7 que a senhora publicou. A senhora poderia falar um pouquinho sobre ele? Sobre o livro que... sobre as pessoas, né? Eu fiz esse livro chamado Amigos para Sempre, porque aqui só tem amigos. As pessoas amigas eu dediquei poesias e as pessoas que admiro, que me comovem, estão aqui. Depois eu fiz o Cachorro Bonito, porque nós somos muito voltados aos bichos também. Então, o Cachorro Bonito foi um cachorro dessa casa maravilhoso. E aqui estão todos os bichos. Foi esse que entrou aqui na gravação hoje, não, né? Não, esse... Ele está aqui, meu bem. Ele está aqui, maravilhoso. Quer ver esse que entrou na gravação? Onde é que ele está? Ele se chama Apolo, porque Apolo é o deus da beleza e ele é o lindo, lindo, lindo. Olha aquele aqui, ó. Tem poesia para ele também. E o primeiro livro que eu fiz foi Amor Perfeito, que é sobre os anos 50 a 60, a minha vida. Os meus costumes, os clubes, clube de Itapeti Clube, Clube Náutico Mogiano, Largo da Matriz, Instituto de Educação, onde nós estudamos. Estão todos gravados aqui nesse livro, Amor Perfeito. Bem-vindo já outro por aí, já está no forno, inclusive. Já tem um pronto que chama Buquê de Afetos,
que eu tô esperando o retoque final que a senhora dizia para mim. Tô esperando o Nelson vir me dar uma mão, porque eu quero que ele esteja presente. Já que nós estamos na internet também, dona Regina, com certeza ele deve estar assistindo essa entrevista lá. Vamos dar uma chamada nele aqui pela internet? Ah, vamos dar uma chamada. Ah, Nelson, ouço que nós estamos falando bem de você. O nosso amigo aqui está falando coisas boas de você, lá de Suzano, das coisas. E eu estou esperando você, Nelson, se preparar para vir me ajudar a lançar o buquê de afetos. Ele canta muito bem, viu? Não só lançar o buquê de afetos também, como estar presente, que a TV Fato com certeza vai estar presente lá no dia do lançamento, hein, dona Regina? No lançamento, se Deus quiser. Meu pai tinha uma voz maravilhosa. A voz do meu pai era parecida com a do Beniamino Dilli. Ele cantou ópera. O meu avô Aleixo Costa, o primeiro carro de Mogi das Cruzes foi comprado por ele para levar minha tia Ordália para estudar piano em São Paulo e o meu pai estudar música. E a minha tia Ordália foi amiga da Guiomar Novaes, Madalena Taliaferro. Ela estudou junto na mesma época. Então, ela era uma grande pianista. E o papai cantor. É que, naquele tempo, ninguém tinha coragem de se investir lá fora, né? Assim como o Nelson teve a coragem de ir para Rio de Janeiro e tentar, e lutar, e passar todas as dificuldades e conseguir ser um ator. Antigamente não tinha muito disso, né? Hoje em dia, a moçada... Hoje, com a internet, com os meios, né? Televisão, principalmente, Mogi das Cruzes, hoje nós estamos agraciados aí. Né, com vários canais, vários programas, né? Antigamente eu creio que nós tínhamos o quê? Dois jornais na cidade e o rádio. Diário de Mogi. Sim, rádio, né? E Rádio Marabá de Mogi das Cruzes. Meu pai foi diretor da Rádio Marabá. Era muito bom. Tinha um programa juvenil, um programa estudantil. A hora estudantil, às 4 horas da tarde, de quarta-feira. E os alunos iam declamar. Eu estava sempre lá, eu, minhas irmãs, estávamos sempre lá declamando alguma coisa, porque fomos criados assim. Já que ele continua lindo, quero ter ouvidos de canção, paz e amor no coração, para o ver na tarde indo. Andar na Guanabara é pisar pérola rara. Parece que o arquiteto do espaço usou mesmo por aqui régua e compasso. O mar quebrando nas beiradas, não se sabe se é renda ou açúcar. Só sabemos que olhá-lo extasiadas é fazer em silêncio prece pura. Tanta areia esparramada, tanto sol, tanta brancura, tanto mar, tanta doçura, em camadas que se fez o pão de açúcar. Lá em cima, abrindo os grandes braços, o piedoso e eterno Redentor, que acolhe os seus filhos com abraços. De meu filho, fiz de ti o protetor. Esta poesia eu fiz no aniversário do Nelson, quando eu estava lá na praia, vendo toda aquela belezura de mar, de céu. Achei que não poderia ficar sem passar para o papel. Tinha que ser. E homenagear o meu filho também com esta poesia. Escritora Regina Glícia, aqui na TV Fato.